De hoje é como baixar FIFA Street 4 mod FIFA Street 2 com times europeus. Bora para o tutorial. Primeiro, vocês vão no Google Chrome, pesquisem hairstones.com, encontrem o jogo, porque já estou na página 2 e vou clicar em jogo opção 1. Depois que clicarem em opção 1, vocês vão no site enrt.eu. Esperem 2 segundos, aí clique no botão, clique aqui para prosseguir. Quando terminar já volto. Deu certo aqui, vou ter que esperar 9 segundos, e quando esperar 9 segundos já volto. Deu certo, eu estou no site downloads. Edson.com e vocês vão ter que encontrar a ISO e a CV, o arquivo do jogo e a CV data. Ó, antes de fazer isso, eu vou ter que fazer uma nova guia para baixar o PPSS PP Gold. O PPSS PP Gold é a versão Pro, por isso que vocês vão ter que baixar o emulador. Ou como baixar PPSS PP Gold versão Pro? Vem com o download no Mega. Se vocês já podem se inscrever no canal do Smartphone Brasil, eu já sou inscrito. Quando entrar no YouTube, eu já sou inscrito do canal Smartphone Brasil. Liberado, agora eu posso entrar o link. Ponto. Agora vocês estão no site do Mega para baixar a ISO do jogo. Ou é o PPSS PP. Pensei que era o arquivo ISO do FIFA Street 4. Quando terminar de baixar, já volto. Beleza, já terminou aqui. Vou clicar em salvar aqui. Aqui diz: esse tipo de arquivo pode modificar seu dispositivo. Quer manter PPSS PP Code traço PSP emulator.pk mesmo assim? Clique em OK para baixar. Então, a gente termina rápido. Clique no arquivo que vocês baixaram. Clique em instalar. Quando instalar, já volto. Terminou de baixar e vocês cliquem em concluído. Saia do site do Mega. Saia do Media VIP e do YouTube. Agora, o que vocês vão fazer? Vocês baixem o arquivo do jogo e vocês vão para o site do Mega. O arquivo do jogo pesa 73.2 MB. Vocês cliquem em download. Quando o arquivo CSA do jogo for concluído, eu já volto. Pronto, terminou aqui. Tem que salvar o arquivo.
Uau, foi muito rápido o download. Vou para a mesma página ou o mesmo site. Baixe a save data no Mediafire. Quando carregar, já volto. Beleza, agora fique em save data. Download Mediafire. Quando carregar, já volto. Gente, o problema é que eu mandei para o nrt.eu. Baixe a save data. O arquivo da save data pesa 8,74 MB. Cliquei aqui no botão verde. Quando eu terminar de baixar, já volto. Pronto, terminou aqui. Agora é só ir para o seu arquivo. Primeiro, o que vocês vão fazer com a save data? Vocês podem dar um clique e clique em extrair arquivo. Quando terminar a extração, deu certo. Agora apareceu a pasta PSP. Vocês pressionem nela, clique em recortar. Aqui é onde está a pasta que vocês baixaram, né? Cliquei aqui. Agora clique em memória interna. Vocês vão e cola aqui. Se esse negócio aparecer, vocês selecionem aplicar todos os arquivos e clique em substituir. Pronto, agora vocês podem ir para o seu PPSSPP Gold, porque eu já tenho o meu. Pronto, agora vocês têm o FIFA Street 4, mod FIFA Street 2. Agora joguem o jogo. Vai começar a carregar. Tá vendo que apareceu um patch de FIFA Street 4? Agora vocês cliquem em Start. Ó, vai aparecer um novo papel de parede. No Game On, vocês dão um X. Eu vou selecionar um Chrome. Ó, tá aparecendo os times europeus: Inglaterra, Barcelona, Atlético Madrid e Juventus. Por isso que tem os times europeus. Se vocês gostaram do vídeo, deixe o like e se inscreva no canal para ativar o sininho e não perder nenhuma notificação de vídeo. Então, rumo ao próximo vídeo. Falou, tchau!